Fala, rapaziada, aqui quem fala é o Pedro M. Então, gente, vamos lá pro segundo episódio aqui de Cat Bird. Eu amei esse jogo e como eu falei no episódio passado, vocês podiam esperar um segundo episódio. Então, vamos lá pro segundo mundo, galera. Agora, pelo visto, esses bichos que pulam aqui que vão me atormentar. No mundo passado era uma serra e uns bichos amarelos que corriam até mim. Mas pelo visto, não são só eles. Vamos lá, passando aqui de boinha. Ah, essas serras também estão aqui. Nossa, quase catou. Vamos lá, primeira fase do primeiro mundo. Passamos com facilidade. Nossa, agora tem canhão. Meu Deus. Nossa, eu pensei que catava. Pensei tanto que catava que fiquei parado. Sou craque. Vambora. Gente. Ai, morri no último. Gente, esse jogo é muito gostosinho. Meu Deus. Vambora, vambora. A história é boa. Pixel art é boa. Gente, não tenho o que falar. Esse jogo é espetacular. Vamos lá. Perfeito. Calma, não podemos contar vitória antes da hora, né? Ah, mas já tá aqui, né? Vambora. Pensei que tinha parado de gravar. Vamos lá. Tá, poxa. É pra matar o cabo, né? Nossa, como é que eu passo disso? Já sei. Será que eu consigo ficar em cima dessa plataforma de madeira? Consigo. Eu preciso apertar o botão. Perfeito. Vambora. Vambora. Beleza. Nossa, quase catou em mim. Isso aqui é uma armadilha, galera. O jogo deixa aqui pra você pensar que é botão. Mas sabia que era esses bichão aqui, ó. Sempre assim, galera. Nossa, não acredito. Tá, esse negócio... O segundo é bem mais rápido. Então vamos lá. Bora. Agora é só pegar a chave. Perfeito. Agora, só concentrar. Vamos lá, vamos lá. Agora não é a hora. Agora. Vambora! Vamos lá, rapaziada. Conseguimos. Agora arrastar a caixa pra cá. Sei lá pra onde que arrasta a caixa. Só tô indo, tá, rapaziada? Agora tem que ir pro outro lado, é? É, 2 botões. Aperta aqui, abriu lá. Ah, tá, aqui é... Calma, mas vamos lá. Temos um bicho, uma coroa e aquela plataforma ali em cima que com certeza cai, então... Ah, droga! Eu ainda falei. Tá, então eu vou ignorar a coroa completamente. Acho que seria mais esperto levar pro outro lado, né? A caixa, porque aí só venho direto, aperto o botão e posso ir. Boa. Vai craque, né, rapaziada? Opa. Vamos lá. Mais uma fase aqui passada. Sem dificuldade. Vamos pra próxima. Nossa, galera. Eu já vi muita gente com dificuldade nessa fase. Vamos lá. Nossa, ó. Nessa fase aqui e a próxima. Já vi muita gente com dificuldade nela. Então vamos lá. Bora! Caramba, de prima. Mas a próxima, galera, tem um pessoal aí que não passa de jeito nenhum.
Vamos lá. Temos que derrubar essa caixa e embaixo tem concretos que quebram. Nós precisamos chegar lá embaixo antes que essa caixa aperte um botão. Bora. Que eu vou descer que nem doido. Perfect. Perfeito. Você aperta esse botão. Ai, não acredito. Era só andar reto. Nossa, não acredito nisso. Nossa, não creio, velho. Descer que nem um foguete. Vai, vai, vai. Boa. De segunda, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tem uma galera que não passa disso por nada, galera. Mas a gente conseguiu aí de segundinha. Nossa, essa aqui também é difícil, hein? Pelo amor de Deus. Galera, eu falo que é difícil, não porque eu já joguei, sim porque eu assisto bastante vídeos disso. Por isso que eu já sabia qual jogo eu poderia trazer pro canal. Já assisti bastante vídeo desse jogo. Por ser tipo... Ai, não acredito. Tipo... Caramba. Tipo Celeste, né? Que é jogo indie. Todo mundo gosta de jogo indie. Jogo indie é muito bom. Ai, eu parei de voar antes. Vamos lá, galera. Vamos lá. A gente consegue. Ah. Caramba, não acredito. Eu vou ficar aqui embaixo pra ser melhor. Nossa, bem melhor, hein? Tá, tô pulando um pouquinho atrasado. O negócio vai descer e já pula. Perfeito. Calma, vou esperar o momento certo. Perfeito! Passamos. Vambora. Vamos pra próxima fase. Será que já é o bossão? Eu fiquei sabendo que cada mundo tem um bossão, menos o último, que é o quinto. Que é o mundo adicional. Mas todo mundo tem um bossão. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ui! Vai, tô moscando. Quase que eu tomo, velho. Perfeito, perfeito. Que a gente já sabe o que fazer. Vambora. Vambora! Galera, repensando bem, eu acho sim que eu vou fazer um mundo por episódio. Só que esses episódios eu só vou concluir a história principal, tá? Quando eu for fazer as conquistas de um limite de morte, pegar todos os diamantes, eu vou fazer com outra série e outro save. Ah, essa parte aqui é treta, hein? Tá, eu vou ter que subir na plataforma e pular por cima dos espinhos. Tá. Perfeito. E aqui só esperar esse espinho passar. Vamos. Ah. Ah, morri. Tudo bem, isso aqui é um treinamento por enquanto. Vambora, vambora. Ah, morri, mano. Nossa, galera, tem umas partes aqui desse jogo, hein? Vambora, vambora. E olha que é o segundo mundo, hein? Mas é da hora, mas é da hora, mas é da hora. Vambora, vambora. Agora chegou a destemida parte. Consegui, consegui. Esse cara vai pular pra cá, não vai? Não acredito! Eu pulei em cima da bala, não! Ah. Um ano depois. Não, agora a gente consegue. Agora a gente consegue, vamos. Agora vai, agora vai, agora vai. Agora vai, agora vai.
E quase que eu me joguei na frente da bala de novo. Vambora! Tomara que aqui... Ah, tá. Aqui não tem checkpoint. Ui! Os espinhos caem. Não tinha reparado nisso. Pelo menos eu fui rápido. Bora! Mais um nível. Esse aqui a gente travou um pouquinho, mas conseguimos passar. Vamos lá. A gente tem que tomar cuidado nisso, pra não travar em nenhum nível. Tá, vamos por cima primeiro. Primeiro a gente precisa ativar os botões, tá? Uma caixa. Vou ter que levar pra esse lado. Tá, deve ter um botão aqui embaixo. Tá, perfeito. Tem um botão aqui embaixo. Tá. Poxa, a caixa assim esmagada. Bota aqui. Agora passa lá em cima e pisa no outro botão. Perfeito, cai uma caixa. Agora vem aqui. Ah, da hora. Mano, tem uns puzzles aqui muito da hora. Muito divertido de fazer, muito rápido. Tá, a chave tá pra lá, mas eu não consegui passar. Então vou ter que vir por aqui. Vamos. Calma. Vamos ter que vir pra cá, que a gente não tem altura suficiente. Vamos lá, hein. Sabia. Ah! Pisei em cima dele. Vamos, essa parte aqui é só passar rápido. Agora essa parte eu vou tentar ir com tudo e pular por cima do machado e por cima dele. Deu certo! Vambora! Agora é só não morrer. Olha, por isso que nesse jogo você não pode ir desenfreado. Você tem que descer freando. Porque tem muita armadilha. Só vim reto, vambora! Tô ansioso pra ver qual que vai ser o chefão da vez. Acho que essa é a última fase depois dele. Depois dele não, antes dele, né? Aí, checkpoint. Vai logo! Ah! Demorou pra abrir. Ah, até que não demora pra abrir não. Pensei que demorava bem mais. Perfeito. Olha. Olha o jogo querendo me enganar. Ai! Ah, não é possível. Pensei que ele tinha morrido. Perfeito. Bate, abre. Entra no meio dessas gangorras. Aqui desce rápido. Aqui tem uma espadona. Ok. Ai, tem um espinho. Quase que eu não percebi esses espinhos, hein? Bora. Mano, quantas fases esse mundo? Acho que já foi mais que a normal, né? Acho que já foi bem mais que o mundo passado. Mas mesmo assim, vambora. Nossa, esse aqui tem que ser rápido, hein? Conseguimos. Não! Não pode pular de primeira, tá? Esse jogo aqui, galera, você tem que passando, tem que ir decorando tudo. Senão você não passa da fase nunca. Tá, calma. Consegui, calma. Bora! Nossa, mano, essas fases é muito da hora, você é doido. Vambora. Ah! Eu caí, mano. Tá, não caí muito longe, pelo menos. Não, eu caí pertinho. Esse é o bom. Não caí pertinho. Nossa, mano, não consegui colocar o negócio pra frente. Com medo desse bicho vermelho aqui. E agora como passo por cima disso? Bora! Vamos! Próxima fase.
Meu Deus! Boss fight! Que boss é esse? Tá, a gente tem que ativar as duas alavancas, calma. Tá, beleza. As duas alavancas, vambora. Já vou pular pra cá, vou ativar aqui. Corre. Ative agora. Ah, surge uma bomba ali em cima. Perfeito. Já pula. Sai, ativa, outra bomba. E esse aqui vai atirar como? Ah, só reto. Tá de boa então. Só pular aqui. Perfeito. Bora! Segundo bossão! Passamos de segunda! Bora, rapaziada! Terceiro mundo! E é isso, galera. Esse foi o segundo episódio. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho para você sempre ter notificação de novo vídeo do meu canal. Esse é o vídeo. Valeu. Falou!